Mas isso aqui, É ó, tá osso aqui, errado, ó. aqui é difícil. Os professores do YouTubers Top falam mal de Shiba e Baby Doge. Não, vamos lá, né? É, tem muita gente que fala mal mesmo de Shiba, fala mal mesmo de Doge. É, só que é o seguinte: esses dias eu li um comentário que foi muito, muito bem elaborado por um inscrito do meu canal, né? Que a Shiba, ela pode valorizar muito, mas à custa de muitas pessoas que vão perder dinheiro no meio do caminho. Eu entendo o seguinte, que é esse ativo aqui, esse mercado aqui é um mercado de troca. Você só ganha porque você compra por um e vende por 10. Agora, para vender por 10, alguém tem que pagar 10, não é isso? Ok? E esse cara só vai ganhar se ele vender por 12, por 13, por 15, por 20. Ótimo. Perfeito. O próximo que comprar também só vai ganhar acima disso. Então, a gente fala assim: ah, alguns vão ganhar e outros perder. Isso é cíclico, isso é comum em qualquer mercado. Beleza? Na B3 também é a mesma coisa. Tá? Então, assim. Eu não vejo mal nenhuma nessas moedas. O que eu não gosto, o que eu morro de medo é de scam. Beleza? Há moedas com fundamentos mais frágeis. A Shiba está listada em 200 corretoras. Liquidez tem. Se você vai vender no lucro ou no prejuízo, aí é com você, né? Porque não fez uma análise correta no momento de entrada, essas coisas. Agora, eu não falo mal de moeda que tem liquidez. Se tem liquidez, tá tranquilo, cara, porque quando eu compro um ativo, a minha principal preocupação é se eu consigo passar esse ativo para frente, se eu consigo vender esse ativo. Eu Beleza? também, Tudo bem? igual o Tá? pessoal Não é nem fala se ele é muito um mal. ótimo ativo. Para mim, um Igual o pessoal fala vai, meme Nara, pode coin, falar, né? Nara. Meme coin. É, não compro, não entro nisso. Pessoal, o que a gente puder entrar e fazer lucro, não importa se é meme coin ou não. É Igual a isso. Shiba, todo mundo falava, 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 e ela foi subindo e se manteve ali naquele, num valor há muito tempo, não caía. Então, gente, para que que a gente vai ficar batendo de frente, reclamando e falando que não vai entrar, sendo que ela está me dando lucro? A gente, igual, Exatamente. a gente aqui não é Eu fã gosto de de meme. moeda A que gente me dinheiro. Isso é que eu a gosto. gente entra em projeto consistente, projetos firmes, a gente olha isso, mas se a gente está vendo que a Shiba está me dando a possibilidade de ganhar dinheiro, para que que eu vou ficar reclamando e falando, não, é o meme coin e eu não entro nisso? Opa, não estou Não. podendo ficar escolhendo onde eu ganho dinheiro, não, fi. Eu só vejo o seguinte: É isso entrar aí. em moeda que é scam, né? Entrar em moeda que é scam é furada. Agora, a moeda já está aí, listada em 200 corretoras, 1 milhão de holders, né? Meu, cara, é o seguinte: se eu quiser vender, tem alguém para comprar? Tem. Então pronto. Quem tem que Fechou. achar o ponto certo de compra e de venda sou eu. Beleza? Tá? Exatamente.